Pronto. Glória a Deus. Glória a Deus. Ministro, comandante, é uma honra tê-los, os senhores, vossas excelências aqui. A presença dos senhores aqui é muito importante. E eu começo aqui meu pronunciamento, ministro, podendo falar que essa cadeira conquistada, essa cadeira que nunca deveria ter sentado, particularmente na minha concepção e no meu entendimento, essa cadeira de ministro da Defesa é de um quatro estrela, de qualquer que seja a força. Alguém que entenda o que está sofrendo as Forças Armadas. Alguém que saiba verdadeiramente o processo de sucateamento que vive as Forças Armadas. Desde o governo Fernando Henrique, eu posso até um pouquinho atrás, desde a redemocratização. Aí vem Fernando Henrique, vem todos os demais sucateando as Forças Armadas. Eu tenho apenas duas perguntas, uma pergunta basicamente e dois pedidos. Falar, no entanto, de alguns pontos. O salário das Forças Armadas, o orçamento da União para com as Forças Armadas e homens nas Forças Armadas. O policial militar e o corpo de bombeiro é força auxiliar do Exército. Hoje eu tenho o dobro de homens na segurança pública em cima das Forças Armadas. Eu tenho 350 mil homens nas Forças Armadas e eu tenho 650 mil homens na segurança pública. Eu tenho um salário de um soldado da segurança pública, eu sou bombeiro militar do Estado do Rio de Janeiro. O salário, o pior do país, está entre R$ 2.600 a R$ 3.000 de um soldado da segurança pública. Péssimo esse salário. Mas pior ainda é o das Forças Armadas, que é um salário de um soldado de R$ 1.000, R$ 1.300. Aí eu vou até o comando, os coronéis. Eu tenho coronéis no Rio de Janeiro que ganham R$ 30 mil. E aí eu pego o coronel das Forças Armadas ganhando apenas R$ 12 mil. A minha pergunta inicial, eu vou emendar ela e vou complementar ela, é que a mão está aqui, eu quero saber que momento as Forças Armadas vai bater na mesa. Bum! Para falar, opa, começa-se a 55ª legislatura no nosso país e a primeira coisa que foi votada aqui foi um aumento, reajuste salarial para os parlamentares. 26% a mais no salário dos parlamentares. Já ganhavam 26 mil, foi para 33 mil. Em contrapartida, as Forças Armadas continuam sendo sucateadas e tem o entendimento que os militares são os inimigos da nação. Militar não é inimigo da nação. Nosso propósito é unir o povo civil do povo militar, porque por trás dessa fada tem um cidadão brasileiro, para a honra e glória do Senhor Jesus, e que ensina patriotismo, nacionalismo e civismo para o nosso povo. Antigamente, nunca investimos em educação, mas antigamente colocávamos os nossos jovens, completava 18 anos e iam para o serviço militar. Agora não mais. Os nossos jovens estão dentro das comunidades, estão sendo abraçados pelo tráfico de forma proposital, porque querem uma guerra civil no país. A guerra civil que nós estamos vivendo, ela é proposital, porque querem desordem no país. Estão levando as nossas riquezas, estão dando o nosso país. E aí vamos falar de quadrilhas, né? Aí fala de quadrilha, Comando Vermelho, fala do amigo dos amigos. Eu quero notificar a todas as vossas excelências que existe uma quadrilha instaurada dentro do Congresso Nacional. Existe. Existem exceções, mas existe uma quadrilha. E quando eu falo de quadrilha, eu estou falando da definição. É bando de bandido, ladrões e malfeitores. Existe uma quadrilha no Congresso Nacional. O povo está clamando por socorro, ministro. O povo clama. Ninguém quer o governo militar ou essa falsa democracia. O povo quer a unidade de um povo, de um crescimento para transformarmos a colônia em nação brasileira. Hoje eu sou pré-candidato à presidência da República, tenho meu vice, um militar da ativa, nós vamos colocar eles ali, e o plano é valorização das Forças Armadas, valorização da segurança pública, valorização da educação do nosso país. E quando se fala de um investimento em transformação da nossa nação, começa-se com a educação. E aí colocarmos um PIB de 10% de investimento na educação, mas também 10% de investimento em cima das Forças Armadas. Começa a transformação da nossa nação. Começa a mudança da nossa nação. Eu tenho dois pedidos. Eu queria pedir sobre a Embraer e Alcântara. O vice-presidente dos Estados Unidos, ele veio aqui porque ele quer Alcântara. Desde 2001, os Estados Unidos quer Alcântara. Os Estados Unidos tentou alugar Alcântara e não conseguiu em 2001.
Em 2002, um general da SNI, da inteligência, Roberto Oliveira, ele notifica com um ano de antecedência que os Estados Unidos ia boicotar o nosso lançamento. Ele avisa com um ano de antecedência e eu sei que Vossas Excelências têm conhecimento disso. Muitos paisanos civis aqui não sabem, mas eu tenho certeza que Vossas Excelências têm esse conhecimento. E explodiram Alcântara, mataram os nossos cientistas e hoje eles voltaram aqui esses dias para tentarem pegar Alcântara. Não permita que Alcântara seja dada para os Estados Unidos. Não permitam, porque eles têm, a intenção deles é tirar o Brasil do cenário espacial. E nós precisamos evoluir em ciência, tecnologia e inovação. E nós vamos investir para que isso aconteça, porque hoje, em pleno século XXI, nós não temos um VLS, que é o veículo de lançamento de satélite. Nós não temos. Nós somos monitorados por um mexicano. Nós pagamos o aluguel de um satélite. Então, nós não temos soberania. Eu acredito na transformação, e a transformação começa com a valorização e a união do povo civil e do povo militar. E aí vem a minha grande pergunta. A minha pergunta é, se a cúpula das Forças Armadas tem um plano de ação, se ela tem um plano de ação para transformar a colônia brasileira em nação e defender o Brasil e a nação brasileira dessa quadrilha que está instaurada no Executivo, no Legislativo e no Judiciário. Porque tem uma quadrilha instaurada no sistema de poder do nosso país. E o povo, a nação brasileira acredita em Vossas Excelências e crê em Vossas Excelências, e nós cremos. E sabemos que servimos a um Deus vivo e temos certeza absoluta que a colônia vai virar nação. Muito obrigado, presidente. Obrigado, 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 ministro. Obrigado a todos. O cabo Daciolo, com a sua forma contundente, que eu também gosto de ver, conversamos recentemente no Ministério da Defesa, trocamos algumas ideias. Nós temos dificuldades salariais, ela é evidente, foi um dos temas de questão de apresentar com dados, para ficar bem claro qual é o nosso nível de preocupação, porque a nossa gente, quando optou pela carreira militar, não pensou em ser rico, mas quer viver com dignidade, que dá condições àqueles filhos que não quiseram optar pela carreira militar, que possam estudar, se preparar e ter condição de fazer outras escolhas. Então, isso aí é uma preocupação. O nosso orçamento, ele é insuficiente para colocar as Forças Armadas na estatura que o Brasil precisa ter, ele é insuficiente. Aquela condição de mostrar que a Força Armada tem a mesma, está no nível, não vou dizer que no mesmo nível, mas a mesma preocupação de perenidade, como tem o nosso território, como tem a nossa nação, o nosso povo, precisa ser verdadeiro, e precisa ser que se acredite e que se haja nesse sentido. Porque, aí eu respondo a pergunta do cabo Daciolo com relação ao que vai ser feito com relação ao problema de remuneração de Força Armada, seria mais ou menos abrir mão das condições das Forças Armadas de existirem, como elas precisam existir, com adestramento, com capacidade, com condições de ser empregado e principalmente com prontidão, ou seja, Não adianta eu ter um seguro se eu não precisar usar na hora que eu preciso. Quando eu pago o seguro do meu carro, eu quero que quando eu precisar dele, eu use ele agora. Então está pronto. Então não adianta ter Força Armada que não está pronto para ser empregada. Para ser empregado tem que ter pessoal motivado, preparado e com meios para fazer. Então abrir mão de Força Armada dessa natureza seria abrir mão do seu território, seria abrir mão do seu povo, da sua soberania. Então a comparação que eu faço é essa daí. Então os decisores precisam estar atentos. Com nossas Forças Armadas. Ter um cuidado especial com o tratado dos temas, com o tratado de orçamento, com o tratado do seu emprego e da sua preparação. Acho que é um temor grande para o Brasil se ele se descuidar disso. E o custo à recuperação de uma Força Armada é muito grande, além da perda do respeito e do atraso do Brasil em ocupar o seu espaço que ele precisa. Eu já vou caminhando para o meu final e faço uma quase uma confidência. Eu diria que o Brasil como criança, como jovem, como tenente, capitão, coronel, general, aprendi a amar, ele não é a realidade, mas para mim continua sendo uma esperança. E essa esperança está nas nossas mãos. Acho que não adianta a gente ficar apontando o dedo e criando responsabilidade. Temos que criar condições para fazer. Essa geração não pode se desobrigar de fazer o seu trabalho.
cumprir seu papel, com o esforço que for necessário. Vamos, os senhores que se decidiram optar pela carreira política, de representar um universo muito grande para o próximo país, têm responsabilidade sobre isso, assim como nós, Força Armada, também temos, o Ministério de Defesa tem. Então, o meu apelo seria que a gente dê as mãos e cuide do nosso Brasil, realmente. Cuide dele para não perder essas oportunidades que estão sendo oferecidas. Para não perder o espaço que ele tem direito a ocupar na comunidade internacional. E aí leva a nossa economia, todo dia que a gente olha na mídia, que vê uma redução de expectativa, é uma tristeza muito grande, com tudo isso que nós temos de economia. Com relação aos nossos valores, com relação à nossa gente se matando, né, se degladiando internamente, quer dizer, o sentimento de nação, de povo sendo enfraquecido, isso realmente nos preocupa. Mas a minha percepção é que a responsabilidade é nossa. É minha, ocupando o cargo, mas é também das senhoras e dos senhores. Eu acho que temos que dar as mãos e partir para essa marcha. O momento é oportuno, temos uma campanha política, uma escolha de novos mandatários, renovações do nosso parlamento. Então, que se alcance a sair nesse arranjo democrático que o Brasil sempre conseguiu fazer. E a partir da Constituição Federal de 88, uma série de ações referentes a direitos humanos, a percepção dos valores do cidadão, das pessoas, ficou muito enriquecido, isso é muito bom, é muito bom. Então, que a partir desses valores se consiga construir soluções enxergando as oportunidades que o Brasil tem. Eu agradeço a oportunidade que nos foi dada, fico à disposição para qualquer uma outra oportunidade que seja oferecida pelo nosso presidente, ou então uma conversa individual lá ou em grupo lá no Ministério da Defesa, e considero extremamente relevante a nossa presença aqui, porque estamos, na verdade, oferecendo à sociedade a nossa percepção e recebendo das senhoras e dos senhores as preocupações que se tem com o Brasil. Ficou claro para mim, essa preocupação de Alcântara ela existe, preocupação com Embraer existe, preocupação com fronteira existe, preocupação com crime organizado existe, mas é também a nossa preocupação isso aí. Quer dizer, nesse aspecto, nós estamos alinhados. Quando as pessoas se encontram para conversar, e eu encerro com a ideia que o senhor já conhece, desde que se dois cidadãos se cruzarem uma estrada, cada um com um pão, e trocarem de pão, cada um segue o seu caminho com um pão. Mas se os dois se cruzarem, cada um com a ideia, e trocarem de ideia, cada um segue com duas ideias. Eu saio daqui com ideia a mais. Muito obrigado a todos.